Capítulo 5 do livro Jesus, Nosso Amor Eucarístico. É o sacerdote quem nos dá Jesus. Ele é o homem de Deus. Quem é que prepara para nós a Eucaristia e nos dá Jesus? É o sacerdote. Se não tivéssemos o sacerdote, não existiriam nem o sacrifício da missa, nem a Santa Comunhão, nem a presença real de Jesus nos sacrários. E quem é o sacerdote? É o homem de Deus, segundo Timóteo 3,17. De fato, somente Deus é que o escolhe e o chama do meio dos homens com uma vocação especialíssima. Ninguém assume por si mesmo esta honra, mas só quem é chamado por Deus. Hebreus 5,4. O separa de todos os outros, segregado para o Evangelho. Romanos 1,1. O marca com um caráter sagrado que durará para sempre, sacerdote para a eternidade. Hebreus 5,6. E o investe dos divinos poderes do sacerdócio ministerial para que seja consagrado exclusivamente às coisas de Deus. O sacerdote, escolhido entre os homens, é constituído em favor dos homens em todas as coisas de Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Virgem, pobre, crucificado. Com a sagrada ordenação, o sacerdote é consagrado em sua alma e em seu corpo. Torna-se ele um ser todo consagrado, configurado a Jesus sacerdote. Por isso, o sacerdote é o verdadeiro prolongamento de Jesus. Ele participa da mesma vocação e missão que Jesus Cristo. Ele personifica a Cristo nos atos mais importantes da redenção universal, que é o culto divino e a evangelização. Ele é chamado a reproduzir em sua vida a vida inteira de Jesus, a vida virginal, a vida pobre e a vida crucificada. É por esta conformidade com Jesus que ele é o ministro de Cristo entre as gentes. Romanos 15,16. Guia e mestre das almas. Mateus 28,20. São Gregório de Nissa escreve: aquele que ontem estava confundido com o povo, torna-se mestre do povo, torna-se superior ao povo, doutor nas coisas santas e chefe nos sagrados mistérios. Isso acontece por obra do Espírito Santo, pois não é um homem, não é um anjo, nem um arcanjo, não é um poder criado, mas é o Espírito Santo com investe do sacerdócio. São João Crisóstomo. O Espírito Santo configura a alma do sacerdote com Jesus. Personifica Jesus nele, de tal modo que o sacerdote no altar opera na própria pessoa de Cristo, São Cipriano. E é Senhor do próprio Deus, São João Crisóstomo. Não precisamos maravilhar-nos, pois, se a dignidade do sacerdote é considerada celestial, São Cassiano, divina, São Dionísio, infinita, Santo Efrem, o ápice de toda a grandeza, São Inácio Mártir. Venerada com amor pelos próprios anjos, a ponto de, quando o sacerdote celebra o sacrifício divino, os anjos ficarem perto dele e em coro entoarem um cântico de louvor em honra daquele que se imola. E isso é o que acontece em todas as santas missas. Respeito e veneração. Sabemos que São Francisco de Assis não quis fazer-se sacerdote, porque se julgava muito indigno de tão excelsa vocação. Ele venerava os sacerdotes com tal devoção que os considerava os seus senhores, pois neles via somente o Filho de Deus. E o seu amor à Eucaristia se fundia com o amor ao sacerdote, o qual consagra e administra o corpo e o sangue de Jesus. De modo particular, ele venerava as mãos do sacerdote e as beijava sempre de joelhos, com grande devoção. E lhes beijava também os pés e até os próprios rastos deixados por um sacerdote que tivesse por ali passado. São João Bosco exorta a todos com estas palavras: eu vos recomendo um grande respeito para com os sacerdotes. Descubre vossa cabeça em sinal de reverência quando falardes com eles, ou quando passais por eles no caminho, e beija-lhes obsequiosamente a mão. Tomai cuidado para não desprezá-los com fatos ou por palavras, que
Quem não respeita os ministros sagrados deve temer um grande castigo do Senhor. A veneração pelas mãos consagradas do sacerdote, beijadas com reverência pelos fiéis, sempre existiu na Igreja. Baste-nos pensar que, durante as perseguições dos primeiros séculos, um dos maiores ultrajes contra os bispos e sacerdotes consistia em amputar-lhes as mãos para que, assim, não pudessem mais nem consagrar nem abençoar. Por isso, os cristãos recorriam àquelas mãos amputadas e, mergulhadas em aromas, as conservavam como relíquias. Além disso, o beijo das mãos do sacerdote é uma expressão delicada de fé e de amor a Jesus, que o sacerdote personifica. Quanto mais fé e amor se tem, tanto mais nos sentimos impelidos e prostrar-nos diante do sacerdote a beijar aquelas mãos santas e veneráveis, entre as quais Jesus se torna amorosamente presente entre nós cada dia. Ó, venerada dignidade do sacerdote, exclama Santo Agostinho, em cujas mãos o Filho de Deus se encarna como no seio da Virgem. E o cura d'Ars dizia, dá-se um grande valor aos objetos que foram colocados em Loreto, na tigela da Virgem Santa e do Menino Jesus. Mas os dedos do sacerdote que tocaram na carne adorável de Jesus Cristo e penetraram no cálice onde esteve o seu sangue e na âmbula onde esteve o seu corpo, acaso não são muito mais preciosos? Talvez nem tenhamos ainda pensado nisso, mas assim é, e os exemplos dos santos o confirmam. Beijava as duas mãos. A venerável Catarina Vanini via em êxtase os anjos que durante a missa circundavam as mãos do sacerdote e as sustentavam no momento da elevação da hóstia e do cálice. Poderemos imaginar com que respeito e afeto a venerável beijava aquelas mãos? Santa Edvirges, rainha, cada manhã assistia todas as santas missas que eram celebradas na capela da corte, mostrando-se muito agradecida e reverente para com os sacerdotes que tinham celebrado. Convidando-os a entrar, beijava suas mãos com suma devoção. Fazia que se alimentassem, tratando-os com as mais distintas honras. Ouvia-se como a rainha exclamava comovida, bendito seja quem fez Jesus descer do céu e o deu a mim. São Pascal Bailão era o porteiro do convento. Todas as vezes que chegava o sacerdote, o santo fradinho se ajoelhava e lhe beijava respeitosamente as duas mãos. Dele foi dito, como de São Francisco, que era devoto das mãos consagradas dos sacerdotes. Ele as julgava capazes de deter longe os males e acumular de bens a quem nelas tocasse com veneração, porque são as mãos das quais Jesus se serve. Como era edificante ver o Padre Pio de Peltralcina procurando beijar com amor as mãos de qualquer sacerdote, às vezes até agarrando-as de surpresa. E o que dizer de outro servo de Deus, Dom Dolindo Rotomo, que não admitia que um sacerdote pudesse negar-lhe a caridade de deixá-lo beijar-lhe as mãos. Enfim, sabemos que esse ato de veneração, muitas vezes, foi premiado por Deus com verdadeiros milagres. Na vida de Santo Ambrósio se lê que um dia, logo após a celebração da Santa Missa, o santo viu aproximar-se dele uma mulher paralítica que queria beijar suas mãos. A pobre mulher tinha grande fé naquelas mãos que tinham acabado de consagrar em Eucaristia e ficou curada no mesmo instante. A mesma coisa aconteceu em Benevento. Uma mulher paralítica, havia 15 anos, pediu ao Papa Leão licença para beber a água por ele usada durante a Santa Missa, quando lavou os dedos. O Santo Papa atendeu aos desejos da enferma, em seu pedido humilde, como o pedido da Cananeia rogando a Jesus que lhe desse as migalhas que caem da mesa do dono da casa, Mateus 15, 27, e ficou imediatamente curada. Primeiro o sacerdote, depois o anjo. A fé dos santos era deveras uma fé gigante e operante. Viviam eles da fé e operavam pela fé, com um amor que não admitia limites quando se tratava de Jesus. Nos sacerdotes vejo o Filho de Deus,
dizia São Francisco de Assis. Cada vez que virdes um sacerdote, pensava em Jesus, ensinava o santo cura d'Ars. Santa Maria Madalena de Paz, e de fato, falando de qualquer sacerdote, costumava dizer: este Jesus. E é por isso que Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus beijavam a terra onde tivesse passado um padre. E ainda mais, Santa Verônica Giuliani, certo dia, tendo visto o sacerdote subir pela escada do mosteiro para ir levar a Santa Comunhão às enfermas, ajoelhou-se ao pé da escadaria e foi subindo de joelhos pelos degraus, beijando-os um por um e banhando-os com lágrimas de amor. Quando se tem amor... Se eu me encontrasse, dizia o santo cura d'Ars, com um sacerdote e com um anjo, saudaria primeiro o sacerdote e depois o anjo. Se não tivéssemos o sacerdote, de nada nos valeria a paixão e a morte de Jesus. Para que serviria um escrínio cheio de joias de ouro se não houvesse alguém para abri-lo? O sacerdote é quem tem a chave dos tesouros celestes. Quem é que faz Jesus descer das cândidas hóstias? Quem é que coloca Jesus em nossos sacrários? Quem é que dá Jesus às nossas almas? Quem é que purifica os nossos corações para que possamos receber Jesus? O sacerdote. Só o sacerdote. Ele é o ministro do tabernáculo, Hebreus 13, 10. É o ministro da reconciliação, segundo Coríntios 5, 18. É o ministro de Jesus para os irmãos, Colossenses 1, 7. É o dispensador dos mistérios divinos, 1 Coríntios 4, 1. E quantos episódios não poderiam ser narrados de sacerdotes heróicos em sacrificar-se a si mesmo para dar Jesus aos irmãos. Façamos referência a um deles entre muitos outros. Até a vista no paraíso. Faz alguns anos, numa paróquia bretã, o velho pároco estava à morte. Junto com ele estava também já no fim da vida um de seus velhos paroquianos, um daqueles que se encontravam mais longe de Deus e da igreja. O pobre pároco sentia-se desolado porque impossibilitado de andar e, por isso, mandou seu cooperador ao paroquiano enfermo, dizendo-lhe que lembrasse ao moribundo a promessa que uma vez lhe havia feito de não morrer sem os sacramentos. Mas eu fiz essa promessa ao pároco e não ao Senhor, desculpou-se o enfermo. O coadjutor teve que ir-se embora e contou ao pároco a resposta que teve de ouvir do enfermo. Mas o pároco, mesmo sabendo que só tinha poucas horas de vida, não se deu por vencido. Pediu e conseguiu que o transportassem até a casa do pecador. E tendo lá chegado, conseguiu ainda ouvir em confissão e dar Jesus ao moribundo. Depois lhe disse: até a vista no paraíso. Em uma liteira, o corajoso pároco foi levado de volta à casa paroquial. Quando chegaram, levantaram a coberta, mas o pároco não se moveu. Tinha expirado no caminho. Os sacerdotes são os portadores da vida, os mediadores da salvação entre Jesus e as almas. Onde faltam sacerdotes, a condição moral e espiritual dos homens fica verdadeiramente penosa. Onde não há correspondência à vocação sacerdotal ou à vocação missionária, ficam faltando os multiplicadores de Jesus. Como dizia São Pedro de Leão, a fé se enfraquece ou a fé é sem vida. Uma vez, um dos chefes de tribo no Japão perguntou de repente a São Francisco Xavier, depois de uma pregação sobre o amor de Deus pelos homens: como é então que, sendo Deus tão bom, como dizes, ficou esperando tanto tempo para nos fazer conhecer o cristianismo? O Senhor quer mesmo saber por quê? Respondeu o santo com tristeza. Eis a razão. Deus tinha inspirado a muitos cristãos que viessem anunciar-vos a boa nova, mas muitos deles não quiseram ouvir o convite que lhes tinha sido feito. São os verdadeiros sacerdotes que formam as igrejas, dando-lhes estabilidade e fecundidade. O venerável Antônio Xavier
dizia que toda a verdadeira igreja tem, por fundamento, santos sacerdotes por coluna, santos sacerdotes por lâmpada, um santo sacerdote no púlpito, um santo sacerdote no altar, um santo sacerdote, um outro Cristo. Veneremos o sacerdote e sejamos-lhe gratos, porque ele nos dá Jesus, mas sobretudo oremos por sua altíssima missão, que é a mesma missão de Jesus. Como o Pai me enviou, assim eu vos envio, João 20, 21. Missão divina que nos faz ficar atordoados e loucos de um amor que fica a repercutir dentro de nós. O sacerdote foi feito semelhante ao Filho de Deus, Hebreus 7:3. E o santo curador dizia que só no céu iria medir toda a sua grandeza. Se conseguisse entendê-la aqui na terra, morreria, não de espanto, mas de amor. Depois de Deus, o sacerdote é tudo. Mas a sublimidade desta grandeza traz consigo responsabilidades enormes que pesam sobre a pobre humanidade do sacerdote. Sua humanidade é em tudo idêntica de qualquer outro homem. O sacerdote, dizia São Bernardo, por natureza é como todos os outros homens. Por dignidade é superior a qualquer outro homem nesta terra. E por sua condição deve ser um êmulo dos anjos. Vocação divina, missão sublime, vida angelical, dignidade excelsa, pesos enormes postos sobre pobres ombros humanos. Dizia o servo de Deus, Dom Eduardo Pope, admirável sacerdote, o sacerdócio é uma cruz e um martírio. Pensemos no peso das responsabilidades pela salvação das almas confiadas ao sacerdote. Ele precisa preocupar-se em levar os incrédulos à fé, em converter os pecadores, em afervorar os tíbios, em estimular sempre mais para o alto os bons e em fazer caminhar para os cumes os santos. Mas como poderá fazer tudo isso se não for de verdade um com Jesus? Por isso é que o Padre Pio de Pietrelcina dizia: o sacerdote ou é um santo ou é um demônio. Ou santifica ou arruína. E que desastre incalculável não provoca o sacerdote que profana sua vocação com um comportamento indigno, ou que acalca os pés de uma vez ao negar o seu estado de consagrado e eleito do Senhor. João 15:16. São João Bosco dizia que um padre ao paraíso ou ao inferno nunca vai sozinho, vai sempre com ele almas em grande número, ou salvas pelo seu ministério e com seu bom exemplo, ou perdidas pela sua negligência no cumprimento dos próprios deveres e pelos seus maus exemplos. O santo Curadars, como se lê nos processos canônicos, derramava muitas lágrimas, pensando na desgraça dos sacerdotes que não correspondem à santidade de sua vocação. E o padre Pio de Pietrelcina descreveu visões angustiantes sobre os espantosos sofrimentos de Jesus por culpa de sacerdotes indignos e infiéis. Rezemos por eles. Sabe-se que Santa Teresinha, Angélica Carmelita, fez sua última comunhão antes de morrer por esta sublime intenção: obter a volta de um sacerdote transviado que havia renegado sua vocação. E sabe-se que aquele sacerdote morreu arrependido, invocando o nome de Jesus. Sabemos que não são raras as almas, especialmente as virginais, que se oferecem vítimas pelos sacerdotes. São almas prediletas de Jesus, e de um modo absolutamente singular. Mas rezemos nós também, e ofereçamos também os nossos sacrifícios pelos sacerdotes, pelos que estão em perigo, pelos mais fortes, pelos transviados e pelos já adiantados na perfeição. Somos tão fáceis, infelizmente, para criticar os efeitos dos sacerdotes, enquanto que é, antes, muito raro rezarmos por eles. São Nicolau de Flui, célebre santo suíço, pai de família, dizia com energia: e tu, quantas vezes já rezastes pela santidade dos sacerdotes? Diz-nos, que foi que fizestes para obter para a igreja boas vocações? Certa vez,
Uma filha espiritual do Padre Pio de Peltralcina se acusou em confissão de ter criticado alguns sacerdotes por certos comportamentos deles, que não eram bons, e ouviu o Padre Pio responder-lhe com voz forte e sem deixar dúvidas. Em vez de criticá-los, pense em rezar por eles. De modo particular, todas as vezes que virmos um sacerdote ao altar, rezemos nós também, a Virgem Maria, com as palavras do venerável Carlos Jacinto. Ó querida Nossa Senhora, emprestai o vosso coração àquele sacerdote, a fim de que ele possa celebrar dignamente. Rezemos nós também, como Santa Teresinha, para que os sacerdotes ao altar toquem no corpo santíssimo de Jesus com a mesma pureza e delicadeza com que nele tocou Nossa Senhora. Melhor ainda, rezemos para que cada sacerdote possa fazer como São Caetano, que se preparava para a celebração da Santa Missa, unindo-se tão intimamente a Maria Santíssima, que dele diziam: ele celebra a missa como se fosse ela. E na verdade, Nossa Senhora tomou Jesus em suas mãos em Belém. Assim, o sacerdote recebe Jesus em suas mãos na Santa Missa. Como Nossa Senhora ofereceu Jesus vítima sobre o Calvário, assim o sacerdote oferece o cordeiro imolado no altar. Como Nossa Senhora deu Jesus à humanidade, assim o sacerdote nos dá Jesus na Santa Comunhão. Bem diz, pois, São Boaventura: cada sacerdote no altar deveria ser inteiramente identificado com Nossa Senhora, porque como por meio dela que nos foi dado este santíssimo corpo, assim é pelas mãos dele que ele deve ser oferecido a nós. E São Francisco de Assis dizia que Nossa Senhora representa para todos os sacerdotes um espelho para a sua santidade, por causa da estreita proximidade que há entre a encarnação do Verbo no seio de Maria e a consagração eucarística entre as mãos dos sacerdotes. Aprendamos também nós, na Escola dos Santos, a respeitar e a venerar os sacerdotes, a rezar pela sua santificação, a ajudá-los em sua altíssima missão.